What's the news on our friend, Leon? He's not making it easy. The sample? Sadler's got it. It seems he sniffed out our little game. Perfect. Just so we understand each other clearly, I don't trust you, nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you. Is that so? You know, I met Wesker long before you. We'll see soon enough if you did. Yeah, we'll see. Quite a jolly mess he's made, that Leon, but all for the better. Sadler's people have fallen into a panic. Their destruction is only a matter of time now. Once he gets Ashley back, his job will be finished. He'll no longer be a factor. No, I'm leaving Leon to Krauser. Hurry up and retrieve the sample. Maybe you forgot, Wesker. I don't always play by your rules. Aê! Caralho, mano. Olha o episódio como é que começa, mano. Welcome! Got a selection. Bora lá. What are you buying? What are you selling? Bora ver o que tem pra comprar. A gente tem que parar o assassinato do Leon, mano. Vamos vender. Ah! Is that a... What are you buying? Is that all? Thank you. Is that... Vamos comprar esse arco aqui. Vamos colocar ele aqui. Será que vai ter espaço para esse arco aqui, mano? Ah! Aí sim, hein? Thank you. Come back. Vambora. Anytime. Gotta go. Errei o tiro. O que tem pra esse lado aqui? Como é que eu vou pra lá? Ah! Como é que eu dou a volta e pego aquele gato ali, hein? Beleza. Tem que dar a volta pelo outro lado. Thank you.
Use! Eita porra, peraí. Ih, mano. Vamos jogar forma de fogo. Caramba, mano, tem muita munição aqui, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Dá pra pegar o tesouro. Eita porra! Caralho! Tudo isso pra pegar o gato. Ué, não dá pra voltar por aqui? Beleza. Ué, como que volta? Ah. Vambora. Nada pra cá. Opa. Opa, um navio. Eu me lembro dessa parte, mano, do Play 2. Mano, os caras têm um foco em navios ganados. Imagina se eles se invadissem a porra do... Saíssem por aí com um exército de ganados no navio. Beleza, precisa da chave para ativar. Ah!
Meu Deus do céu, mano. Os caras já começaram aqui. Beleza, cadê a granada? Olha a merda. Os caras já começaram aqui, mano. Não tinha o que fazer. Os caras começaram em cima de mim, cara. Como que eu ia enfrentar isso tudo? Vou meter o... Vou botar o arco, mano. Que aí eu meto uma flechada... Meto uma flechada explosiva em cima dos caras. Caralho. Do nada, 500 bichos. E eu tava atrás daqui. Eu não sei... Atrás da parada. Não sei como que eu... Eu tomei tiro nessa hora aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, velho. Cadê? Acabou os inimigos? Acabaram? Não, não acabaram os inimigos. Pera. Meu Deus do céu. Vambora. Finalmente, mano. Ah, não, eu devia ter combinado vermelha com amarela. Eu dei mole. Deixa eu dar uma olhada no mapa.
Não tem nenhum tesouro aqui, mano. Cara, não tem espaço pra nada aqui. Pra voltar pra lá, mano. Vambora. Vambora. Tomara que eu esteja indo pro caminho certo, mano. Mano, a Ada derrubou o navio. A Ada afundou o navio dos caras. Como é que pode, velho? Sozinha. Ah, tem muita munição aqui que eu só não vou pegar. Dane-se. Vambora, mano. Ainda não tô acreditando que ela... Eita, porra! É o Mercador. Welcome. Got a selection of... What are you selling? Is that... Thank you. What are you buying? Come back anytime. Vambora. Não tem nada pra comprar, não. Gotta go.
pra onde tem... Cara, tem tesouro pro outro lado, tem tesouro ali na frente. Eu já peguei. Pode, velho. Trancado, beleza. Vamos ter que descer. Toma. Toma. Essa é uma da joia do gato, não é? Ó, oh, o nosso gato tem um terceiro olho agora. E não é o que você tá pensando. Merda, mano. Eu errei o tiro.
Ué, não é pra cá não? Cara, eu cismo sempre que tem uma joia no vidro aqui, mas nunca tem. Acho que é no Resident Evil 5 que tem um lugar que tem uma joia no vidro. Vambora. Ó a merda que deu. Vem, maluco. Eu tô com... Cara, esse cara vai me matar, velho. Vem, filho da puta. Ó, merda, mano. Cadê os outros? Uai, tem tesouro em algum lugar, mano. Tem tesouro pra cá e eu não vi. Onde tem, mano? Onde é que tá esse negócio que eu não peguei? Olha só. Então era aqui que tinha o tesouro preso na parada e eu não lembrava. Vamos voltar. Vamos voltar. Deve ter algum tesouro no vidro aqui, então. Voltando aqui. Vamos dar uma olhada. A gente não tinha vindo aqui. Olha, eu quase fui embora sem vir aqui. Olha, completamos a estátua do gato. Agora, pra que a gente vai gastar o dinheiro, eu não sei, porque a gente já comprou muita coisa já. É, o Leon veio por aqui, né? Ele e a Ashley vieram por aqui, quebraram a parede aqui. Bora fazer o tesouro do gato. Aí sim, vambora.
Opa, tem alguma coisa aqui que eu não vi. Cara, eu vou salvar. Eu tô sentindo que vai dar merda aqui. Preciso encher minha vida, mano. Caralho. Eu não queria encher minha vida sem a... É... Eita porra. Leon e Krauser brigando. Não! Não! Eu queria pegar a erva. A parada ali. Talk. Die, comrade! Salvamos o Leon. Well, if it isn't the bitch in the red dress. Looks like we have the upper hand here. You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it? You knew each other? More or less. Maybe it's about time you told me the reason why you're here. Maybe some other time. Aí, mano, terminamos o capítulo 4. Esse foi o capítulo 4? Sabe que eu não sei? Agora a Ada falando. Leon S. Kennedy, perhaps the most essential part of this mission. This story wouldn't be complete without him and his formidable survival skills. He has what it takes to survive against overwhelming odds. I've seen him do it before. And he's improved since then. Practically a genius, he has smarts and he knows how to use them. On top of that, his service as a government agent has toughened him up. I'll work behind the scenes to make him think he's the primary player here. Though it may be naive of me to think that'll be easy. Considering the involvement of both Sadler and Krauser, the possibility of unforeseen problems is there. But I need him in the supporting role for me to achieve my goals. I'll do whatever it takes to keep him in his place and make this all go smoothly. Of course, his role didn't exist at all until a few months ago. Back then, my role was much simpler too. But that was before the president's daughter was abducted and Leon was dispatched alone to find her. Talk about a major script revision. I don't think I need to worry. Leon's been through worse and always comes up smelling like roses. His consistent luck is part of the reason why I have absolute and unshakable faith in my vision of what's in store for him. É, mano. Leon. Leon Kennedy. Cara, eu vou encerrar por aqui, mano. Beleza, então, galera. Falou. Tá aquele save básico.